Olá pessoal, bem-vindos ao canal. Meu nome é Alexandre e no vídeo de hoje nós vamos estar falando quais os melhores times para usar na Hydra hoje em 2023, tá bom? Tem muitos times espalhados aí pela internet como sugestão, mas eu vou focar para vocês qual o melhor da atualidade, para vocês já focar no que realmente interessa, tá bom, pessoal? Então vamos começar o vídeo. Mas primeiramente, gostaria para você que não é inscrito, se inscreva no canal e deixar aquele seu like. E agora que você já é um inscrito, vamos para o vídeo, pessoal. Vamos para o vídeo. Bom, pessoal, o foco nesse vídeo é a gente mostrar quais heróis o pessoal da minha guild está usando hoje nas Hidras, tá? Então eu vou mostrar para vocês o que que o pessoal está usando, para vocês terem uma ideia do que vocês precisam focar, tá bom? A Hidra Apavorante e a Lendária, pessoal, é quase o mesmo time, tá bom? Então eu vou focar na Lendária, que é o mais top aqui, tá bom? Vamos lá. Bom, vamos ver aqui o que que estão usando para cada cabeça hoje, tá? Qual o time? Vamos lá, pessoal. Olha só. Vamos começar aqui, então. Olha aqui. Esse aqui usou um time ruim, tá? Nem vou mostrar. Eu não vou mostrar aqui todos, tá bom, pessoal? Vou mostrar todos. Olha aqui. Então, aqui tá usando, olha só. Ishmael, ó, pouco dano, tá bom? Yasmin com Keira, pouco dano. Ó, time de mago aqui, pouco dano, tá bom? Então não façam isso aqui, tá? Vamos ver aqui outro. O que que estão usando aqui? Ó, pra Hidra de Fogo. Vamos ver aqui. O que que o pessoal tá usando? Ó, Ju, tá bom? Com Mojo. Depois aqui, ó, o pessoal pergunta Kark, ó. Kark, péssimo aqui, tá bom? Ó. Keira precisa do Fafnir, tá bom, pessoal? Fafnir fica bom. Vamos ver outro. Hidra da Água aqui, pessoal. Vamos lá, aqui, ó. Time de Artemis, tá bom? Não só para água, mas para outras Hidras também faz um dano razoável aqui, tá bom? Time de Artemis, tá bom? Ó. Aqui depois, ó, Ju, de novo, Ju e Mojo com Orion, tá bom? Pode botar um Faceless aqui no lugar do Orion, certo? Vamos ver outro aqui. Vamos ver outro time. Vamos ver mais aqui o que que o pessoal tá usando. Ó, Hidra do Vento aqui, tá bom? Vamos ver aqui. Olha só. Ó, Mojo de novo, ó, com Dorian, tá vendo? Ó, Mojo, Ju, Astaroth, tá bom? Ó, pessoal perguntou aqui pra mim, ó. Crystallis, pessoal, olha só. Péssimo pra Hidra, tá bom, pessoal? Faz pouco dano, tá bom? Ó, Keira aqui. Time ruinzinho aqui, ó, tá bom? Se botasse aqui a Morrigan, eu uso Morrigan com Fafnir, aí a Keira consegue fazer aqui uns 5 milhões de dano, não é muito, tá bom? É 4 vezes menos que o primeiro time lá, tá? Aqui para Hidra de Vento também é bom botar o Andvari, tá bom, pessoal? O Andvari ajuda na Hidra do Vento porque o Ju e o Mojo vão perder o poder quando eles sofrem deslocamento e o Andvari protege, tá bom, pessoal? Protege contra o deslocamento da Hidra do Vento e eles param, não param de fazer o dano. Aqui, olha só, pessoal. Aqui que é o top, olha só. Hidra da Escuridão, o cara matou com apenas um ataque. Derrotou a Hidra da Escuridão. Vamos dar uma olhada aqui, pessoal. Olha só aqui o Dan. Esse time aqui, pessoal, vocês têm que focar para Hidra, pessoal. Você que está iniciando, tá bom? Tem até meu amigo da Espanha que ajudou no logotipo. Ele tá falando que fez bastante dano aqui com Xixi, tá bom, pessoal? Então, esse é o canal para você estar investindo aqui e é um ótimo time para Arena, tá? É só você tirar aqui o Faceless, ó. Bota uma Lilith, um Jorge, tá bom? Dá para fazer bons times aqui para Arena também com Aidan e Xixi, tá bom? O Aidan é muito bom aqui. E olha só o dano que eles causaram, pessoal. Vamos ver aqui, olha só, a escuridão. Eu vou tentar mostrar essas batalhas de Xixi, tá? Pra vocês terem uma ideia, ó. Tá? Eu vou pegar aqui, vamos ver essa batalha, acelerando, tá bom, pessoal? Pro vídeo não ficar muito longo, tá? Essas principais batalhas aqui eu quero mostrar pra vocês, tá bom? Vamos lá, vamos acelerar. Olha só. Veja que no começo não faz muito dano, depois, pessoal, vai aumentando devido a Aidan fazendo sacrifício na Xixi, vai aumentando o dano da Xixi, tá bom, pessoal? Esse é o segredo, já expliquei várias vezes aqui, tá bom? Olha só. E mais também o sacrifício vai para os cogumelos, tá bom? Olha só, à medida que vai o tempo aqui se esgotando, ó, vai aumentando o dano, pessoal, olha só. Vou diminuir. Olha só, falta 19 segundos, olha, olha. Que dano que faz, pessoal, muito dano, tá bom? E aí, faltando 12 segundos, eu acho que a minha foto, o meu vídeo aqui vai atrapalhar, né? Mas faltando 12 segundos. Aqui é a Hidra do Fogo, tá bom, pessoal? Olha só, a Hidra da Luz, que também é uma Hidra bem dificilzinha de causar dano. Vamos assistir essa batalha, vamos assistir. Então, pessoal,
Esse aqui hoje é o melhor time para Hydra, tá bom? O pessoal pergunta qual é o melhor time de Hydra. Tem vários, mas os outros de Ju, de Artemis, são bons times, mas você vai fazer uma média de 20 milhões, 30 milhões no máximo. Enquanto que esse time aqui você pode fazer de 100 a 200 milhões de dano, tá bom? Olha só. Olha como o tempo vai passando, tá com um minuto agora, até eu vou falar o tempo aqui, porque a minha câmera está na frente do número, tá? Então, faltando 50 segundos, olha só. Como ele, no final da batalha, começa a reduzir. Vou desacelerar quando falta 10 segundos. Olha como aumenta o dano, pessoal. Olha só. Faltando 10 segundos, olha. 7 segundos ficou o restante aqui para acabar. Uma coisa que eu notei aqui, pessoal, esse mesmo jogador aqui da minha guild, ele na Hidra do Fogo, depois que ele aumentou o Aiden, tá? A força do Aiden aqui, ó, ele tá fazendo menos dano na Hidra do Fogo, tá vendo? Olha só. Menos dano, tá? E antes dele subir aqui, o poder do Aiden, olha só que engraçado. O Aiden dele com 66 mil de força aqui, eles estavam fazendo dano de 100 milhões na Hidra do Fogo. E depois que o Aiden subiu de level, parou de fazer. Então, o Aiden é um pouco mais fraco, é melhor para a Hidra do Fogo, tá? Eu acho que à medida que ele vai subindo o level, que não sei se depois ele continuar subindo mais, vai melhorar, mas ele diminuiu o dano aqui. Eu vou mostrar para vocês depois, tá? Aqui ele enfrentou a Hidra do Vento, pessoal. Olha só, do Vento. Então a gente já mostrou da escuridão, da luz, do fogo e agora do vento, tá bom? Olha aqui, é do vento. Olha só, né? Então ele botou aqui, ó, o primeiro time aqui, até como hoje, tá bom? Funciona Mojo, Ju e Té também, é um combo bom, tá? Principalmente na Hidra do Fogo, tá? E aqui, olha só, na do vento fez 60 milhões. Eu não sei se de repente ele tirando o Dorian aqui, botando o Andvare, poderia fazer mais dano, tá? Mas ó, tu vê que aqui ele já usou o Dorian, tá vendo? Já tirou o Faceless, botou ali e tirou o Dorian aqui, tá? E não usou o Aiden, olha só, não usou o Aiden aqui, tá vendo? Pra Hidra do Vento não usa o Aiden. Vamos ver a batalha. Eu vou acelerar, tá, pessoal? Vou acelerar. Vamos lá. Vamos ver. Tá vendo? Quando a cabeça do vento empurra para trás, eles param de causar dano, tá? Por isso que era bom, de repente, no lugar da Lich, botar até um Andvare aqui, sei lá. Bom, vamos ver, né? Falta 15 segundos para acabar a batalha, diminuir a velocidade, tá bom? Ó, ele fez menos dano, né? Mas fez um dano razoável, pessoal. Fez um dano bom, tá bom? Um dano muito bom. Com o Mojiju aqui eu fazia 30, 35 milhões, tá? Eu usava o Cornelius também com o Andvare, tá bom? Bom, eu fazia mais ou menos o dano do primeiro time ali, um pouco mais, tá? E ó, ele usou o Andvare no primeiro time lá para proteger. Bom, vamos ver aqui. Ó, aqui que eu falei, pessoal, a Hidra do Fogo, ele fez 166 milhões aqui, ó. E o Aiden tava, opa, não, esse time, que o Aiden tava, ó, com menos poder, tá vendo? Ele subiu para 69 e aí tá causando menos dano. Não sei se tem alguma coisa a ver, tá? Se ou RNG, alguma coisa, tá bom? Mas aqui, esse time fez mais dano que o primeiro lá, tá bom? Um time mais fraco fez mais dano na Hidra do Fogo. Agora vamos procurar, pessoal, a Hidra da Água, né? Ó, aqui na Hidra da Água, então, ele faz mais ou menos o que o dano da Artemis, né? Olha só, aquele outro personagem lá que tem Artemis. Então ele fez 25 mil aqui só, tá? Não fez muito, ó. E o Ju fez 13, tá bom? O meu time de Ju, né, eu uso com o Isaac, tá, pessoal? Pra proteger. Isaac e pode usar um Julius aqui ou a Celeste também. Ó, o time de Keira aqui, ó. Tá um time de Keira certinho aqui, tá vendo? Eu preferiria, pessoal, botar o Julius aqui no lugar do Dante, tá? Faz mais dano, tá bom? E lá em cima, lá no lugar do Julius, eu botaria um outro herói lá, tá? Eu botaria o Isaac, tá bom? Olha só, então aqui, pessoal, ó, Hidra d'água fez menos, tá bom? É porque é mais difícil a Hidra d'água, tá? Então, ó, que o dano. Vamos ver a luta, tá? Vamos ver assistir essa luta. Olha só. Aqui a Mushi morreu, né? E aí vai fazer menos dano, tá bom? Tem que ter uma Mushi.
que mais forte para não morrer na hidra d'água, né? Aí acabou, tá bom? Tem uma outra hidra aqui que ele atacou, que eu marquei no dia 28/5. Vamos ver aqui. Ó. Aqui fez 33 também, tá bom? Não fez muito dano. Vamos ver, pessoal. Quero não só mostrar o time de Xixa, vou mostrar o time da Artemis também pra vocês, tá? Cadê aqui o pessoal? Ó, vamos ver aqui Artemis na Hidra d'Água, tá bom? Olha só. Vamos assistir aqui. Vamos ver o poder dessa Artemis aqui, ó. 109 mil, tá? Um time bem forte. E olha que ainda não é muito dano. Vamos ver o time da Artemis. Então eu acho, hein, pessoal, a Artemis é um herói que... eu acho que a Artemis é um herói que está valendo a pena investir, tá bom, pessoal? Vale muito a pena investir na Artemis. Eu investi no time de progresso, mas eu acho que eu deveria ter investido no time de Artemis primeiro, tá bom? Bom, vamos lá. Quando faltar 20 segundos, eu vou reduzir aqui o tempo, tá? Olha só. É muito melhor você ter um time de Artemis, pessoal, do que de Ju e Mojo, tá bom, pessoal? Porque pelo menos a Artemis é muito boa pra guerra, pra tudo, tá bom, pessoal? Pra campanha, pra tudo, pra torre. Muito melhor do que o Ju e o Mojo, tá bom? Bom, esse foi o time da Artemis. Agora falta a gente ver aqui esse time ali, pessoal, que eu mostrei pra vocês, na Hidra da Terra. Vamos ver aqui. Depois vou mostrar time também da Hidra Roxa, tá bom? Vamos ver aqui. Hidra da Terra. Aqui, ó. Hidra da Terra, 72 milhões o cara fez. Olha aqui, ó. O mesmo time de novo, ó. Fez mais do que na água, tá vendo? Vamos ver aqui. A Hidra da Terra e da Água, pessoal, é a mais difícil, tá? São as duas mais difíceis, a Hidra da Terra e da Água. Vamos acelerar a batalha pra gente ver. Porque esse Aiden aqui tá mais fraco, né? Tá vendo? Não chegou no máximo ainda. Vou acelerar, vou acelerar. Quando falta 20 segundos aqui, eu vou reduzir a velocidade, tá bom? Pronto, tá faltando 23. Prontinho, vai matar. É isso aí. Não é igual a da luz e da escuridão que mata numa atacada só, né, pessoal? Mas vê que faz bastante dano e é uma das hidras mais difíceis, tá bom? Você vê aí que times de Artemis e Ju e Mojo não fazem esse dano, tá bom, pessoal? Então, muito bom aqui o resultado, tá? Vamos ver aqui agora, hidra antiga aqui. Vamos ver o que, que eles estão usando aqui, o time. Vamos ver o que, que usaram hoje aqui na hidra antiga, olha só. O pessoal mata tudo num golpe só, tá? Ó, aqui o cara não matou da terra num só, tá? Aquele cara ali, ele não acerta, ele tem heróis bons, mas não acerta o time, tá vendo? Isso é... A pessoa tem que assistir esse tipo de vídeo pra aprender, tá bom, pessoal? Olha só. Vamos ver aqui na hidra, a hidra apavorante, que é a roxa aqui, né? Então, vamos ver o que o pessoal usou aqui hoje, quem atacou, como foi os resultados, ó. O cara novamente aqui atacou ruim. Que o cara fez 51 mil de dano na escuridão, o que, que ele usou? Ó, Xixa com Ju, tá vendo? Podia ter botado a Xixa com Dória, tá bom, pessoal? Ó, tá vendo? Às vezes o pessoal já tá no endgame, mas não faz um time tão bom, né? Tá vendo aqui, Xixa com o Ju também tem uma sinergia com a Xixa, tá? Ele tem sacrifício também, né? Então aqui, vamos ver aqui outro time. Ó, aqui da Luz, o cara fez... Quantos que ele fez aqui? 46 mil, ó. Xixa com Lilith, tá vendo? Já um pouco melhor. E botou o Mojo ali. E aqui o Juco e Yasmin, tá vendo? Olha o time que eles usam aqui, tá vendo? Mas aqui são heróis bem fortes, né, pessoal? Bem forte mesmo, tá? Vamos ver aqui, ó. Na Hidra do Fogo, o que, que o cara tá com aqui? Meu Deus. Ó, fez 18 mil aqui com o primeiro time. E aqui ele veio com o time de Satori, olha só. Não fez nada de dano. Time de Kark também.
Conqueira aqui, botou a xixa, ó. Podia estar botando aqui, olha só o que dá para fazer, pessoal. Dá para botar aqui a xixa com o Cleaver e o Dorian, tá vendo lá? E Marta, tá vendo? E um Galahad ali, sei lá, o Astaroth, para dar mais sacrifício e fazer mais dano. Mas o pessoal aqui não pensa às vezes, né? Tá vendo? Tá um time aqui todo errado, a pessoa não tenta ver um melhor resultado, tá bom? É, bom, vamos ver aqui. Tem que olhar as composições dos times, tá bom, pessoal? Ó. Aqui o primeiro time está certinho, o segundo é isso aqui mesmo, não faz mais que isso, é um valor fraco. Ó, aqui dava para fazer um time de xixi aqui, tá vendo? Ó, todo mundo tem um Dorian, não é difícil conseguir um Dorian, tá vendo? Tirar aqui a Keira e deixar o machadinho e botar o Dorian aqui, dá até para tirar Ginger também, tá bom? E botar o Faceless, dá para fazer um time melhor aqui de xixi e fazer mais dano, tá? Dá para fazer, tá bom? Bom. Que fogo. Tu vê que a gente analisando aqui, a gente vê que, ó, aqui, tu vê, tá com o Dorian, a Xixi, o Jorgen, o Satori não fez muito dano, tá vendo? 700 mil só, tá vendo? Então aqui se tivesse um Aidan fraco aqui já ajudava, tá vendo, pessoal? Tem que ter um Aidan com a Xixi, tá vendo? Precisa de heróis que façam sacrifício, Dorian, tá certo? Que faça sacrifício pra Xixi fazer mais dano, olha só, não é só ter a Xixi aqui sozinha, ela não faz dano, precisa do sacrifício pra ela ganhar o buff, tá bom, pessoal? Olha só, que pouquíssimo dano aqui, tá? Bom, tá certo, pessoal? Então aqui, ó, aqui, Overlord, aqui um brasileiro aqui, ó, nosso patriota, tá na minha guild. É, a gente é brasileiro, joga na mesma guild, mas nem se conversa, tá bom, pessoal? Olha só. Queridos, o Sebastian, tá certinho aqui, tem muito o que fazer mesmo. Pra Hidra da Terra, o Sebastian é bom, tá? Que ele protege. Tá certo? Aqui, ó, time de Keira, com Jett, ó, fez bastante dano, ó. Fafnir, como eu falei, pessoal, tá bom, ó. O Dorian sempre é bom aqui com Phobos, tá bom, pessoal? Dorian, o Orion com Phobos e Dorian fica um combo bom aí, tá bom? Fica um combo bom, porque aí ele o Phobos está sempre fazendo dano por minuto e acaba dando bom combo aqui com o Orion, tá bom? É melhor até às vezes tirar o Satori aqui, mas às vezes o Satori dele é muito forte, ele deixa o Satori, tá? Bom, vamos ver aqui, ó, da água aqui que o cara usou. Esse aqui é um cara que tem muitos heróis fortes, certo? Ó, tá usando Yasmin aqui, ó, 23 mil com um Mojo. Aqui, ó, quem quer investir em danado aqui, tá vendo, ó, certinho. E aqui o Orion com a Marta, tá? Outro time bom aqui, tá certo? Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. A ideia era trazer dicas aqui pro pessoal como enfrentar as Hidras. Tem bastante gente perguntando. E eu mostrei aqui quais são os melhores times meta hoje de Hidra, tá bom? Pro Mobile. Então fica a dica aí para você que quer investir num time, é Aidan, Cogumelo, tá bom? E a Xixa, tá bom? Fica muito forte, tá certo? Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de inscrever no canal. Deixe um comentário o que você acha desse vídeo, que time de Hidra você está usando, que aí eu posso te dar uma ajuda, tá bom? Muito obrigado por assistir. Até mais. Valeu. Um abraço. Fui.